ali é pela cidade do Marçal. Deixar BR-116. Vamos sair aqui no entroncamento aqui de Boa Nova. A 450 metros, vire à direita na Brasil 030. Vamos entrar na Brasil 030. Fiquem todos com Deus. Obrigado pela companhia. E você que... vire à direita na Brasil 030. Você que é de Boa Nova, se sinta aí abraçado por nós. Tchau, gente. Fiquem todos com Deus.